Mais uma vez, Jesus usa de história, de parábolas, para falar com os sumos sacerdotes e os anciãos do povo, para falar do reino. E desta vez, ele nos fala da festa de casamento, do banquete que foi preparado com muito carinho, com muito zelo, com muito capricho. E as pessoas foram convidadas, quem sabe aquelas pessoas de primeira hora. No entanto, cada um se justificou, foi cuidar dos seus negócios e partiu para outra. No entanto, quando a pessoa chega para a festa e vê a festa do casamento, ela percebe que realmente os convidados estavam ausentes. Então, a iniciativa é outra, manda sair pelas estradas, pelas encruzilhadas e chamar todo tipo de gente. Na verdade, é uma história, uma parábola. Jesus está falando com as pessoas entendidas, mas elas se fazem de desentendidas. Então, portanto, o reino dos céus, esse grande banquete preparado por Deus, atinge os pequenos, os pobres, os humildes, aquelas pessoas que realmente estão abertas. E o banquete, esta festa bonita, é sempre para falar que as pessoas podem participar livremente, espontaneamente, usufruir dos bens da mesa. É o banquete da vida, que todos nós somos convidados. Cada um, mais uma vez, deve se esforçar para participar desse banquete, assumindo os compromissos para produzirmos frutos do reino dos céus. Nesta mesma linha de pensamento também vai o profeta Isaías na primeira proclamação. E neste mesmo missionário que nós possamos também fazer com que este banquete aconteça, especialmente entre os marginalizados, esquecidos, especialmente aquelas pessoas que se abrem para a missão, adigentes, aqueles irmãos e irmãs que estão nos países mais distantes, são mais sofredores, mais carentes, eles são convidados também a participar deste banquete.